que você achou com o seu binóculo? Aqui. Binóculo. O que você encontrou? Você encontrou o que com o seu binóculo? Nada. Nada? Ah. Olha o passarinho, filha. Olha com o teu binóculo o passarinho lá em cima do carro. Tá vendo? Lá em cima do carro, vê lá o passarinho, olha lá ele. Ih, voou. Ele deu um sustão. Tu deu um sustão nele? Eu sei. O que você achou? Dois passarinhos? Ai, é verdade. Olha lá, dois passarinhos. Aqui lá. É um bebê dragão. Um bebê dragão? Ai, meu Deus do céu. A Luísa achou um bebê dragão com o binóculo dela. É o dragão que voou. Um dragão voou? Assim. Eita! E agora? Ele vai te pegar, o dragão. Mas, vem ali. Ai, meu Deus, um dragão. Usa teu binóculo pra te ver onde ele tá. Tá ali. Tá bem ali. O que ele tá fazendo? Ele tá procurando o filhotinho dele. E agora? Onde tá os filhotinhos dele? Eles estão no ovo. No ovo? É. E onde tá o ovo deles, será? Olha, é passarinho de verdade. Não, dragão. Olha. Tá bem ali. Perto do canto. Ai, lá no chão, né? Voou. Olha lá no céu, um monte de dragão. Lá, ó, lá vai, lá. Viu? E foi embora. Olha só de dragão no céu. Os dragões. Ei, Mexedo. O que é aquilo lá? É um dragão. Ai, meu Deus, dois dragão aqui, ó. Um dragão, outro dragão. Olha a cabeça dele, Mexedo. É, tá mexendo a cabeça. Olhando pra você, mano. Ai, que medo, ele vai tacar fogo em nós. Não, mas o dragão não solta fogo. Ah, não? O que é isso? É o dragão. Olha aquele. Olha aquele. A borboleta. Borboleta. Pega a borboleta, bora pegar ela. Pega, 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 pega. Pega a borboleta, pega, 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 pega. Pega ela. Voou. Peguei. Peguei. Pegar.